Bom, tem um pouco de roupa suja aqui. Tava aguardando chegar a máquina. Vamos lavar toalhas. Então, uma toalha de rosto. E duas de banho maiores que o normal. Uma de banho convencional. Outra convencional. Mais uma de rosto. Apertada aqui, porque já tá cheia. Uma rosto, duas de rosto e duas toalhas maiores do que o normal. E a máquina tá cheia com seis toalhas de banho. Não dá nem para comparar. Uma máquina de 11,5 kg com uma de 8,5 kg aqui. Se eu pegar todas essas toalhas e colocar aqui dentro, vai fazer o quê? Vai dar meia máquina, que eu já fiz o teste. Eu tenho mais duas toalhas diversas aqui. Eu vou colocar também, é um ciclo de toalha. Pronto. E vamos ver a merda que vai dar. Vou preencher com sabão em pó dispenser. Vamos ser bem generoso, já que a máquina. É que eu tenho medo do que pode acontecer. Depois eu coloco o amaciante. Vamos programar. Nível alto. Cama e banho. Turbo. Três enxágues e centrifugação extra. Não que precisa, porque eu vou centrifugar depois na cereja. Senão não tem Cristo que seca isso. Esse dispenser é bem interessante, ele consegue derrubar todo o sabão na parte traseira. A cereja tá batendo numas roupas brancas aqui. Que eu lavei aqui e coloquei enxaguar lá. Ó, e todo o sabão vai, eu ainda não sei mais por onde ele cai lá atrás. E vai indo para trás do cesto. Bom, na hora que ela estiver cheia, eu volto. Aquele momento que eu estou me perguntando aonde cabe tanta água. Pressão aqui. Bom, o dispenser está limpo. Encheu. É a verde clara que eu coloquei primeiro, né? Vamos ver quando que ela vai reinar aqui em cima. Se a rosa conseguir descer. Bom, se é 11,5 kg e cada toalha tem 800 gramas, eu poderia pôr 12 toalhas. Mas só tem 8. Sorte dela, que só tem 8. Chuva, chuva.
Gostei de ver. Acho que um dual action nessa lavadora ia ficar bom. Decepcionado, hein? Tem 3 minutos e ainda tem toalha seca dentro dessa máquina. Parou? Então vamos bater mais um pouco, que ainda não. Vamos adiantar esse ciclo aí e ver se afunda todas as toalhas para entrar no molho. Olha, de todas as Brastemp que eu já tive, já testei, essa é a pior, hein? A Clean limpava bem, a Active de 11 quilos limpava bem. É aquela história, né? Devagar e sempre. Só quem tá aparecendo aqui, a verde escura. A verde clara que tava, foi em primeiro lugar. Ainda não deu as caras. É bom que a roupa passa uma vez só pelo agitador, né? 15 minutos e aí desce. Que agonia. Bom, pessoal, eu vou parar de filmar. Bom, vou parar agora. Se as toalhas derem o ar da graça, eu volto, senão só pro enxágue. Bom, pessoal, voltando aqui. Último enxágue de 3. E depois da lavagem ótima que a gente viu, eu tirei 2 toalhas e coloquei na cereja junto com outras roupas. Então agora ela está lavando 6 toalhas e 4 toalhas de rosto para uma lavadora de 11,5 kg.
tá ótimo, né? Só que não. 6 toalhas. E o rollover ainda tá essa coisa fantástica que a gente tá vendo. Dá uma ajudinha só pro amaciante descer. Pronto. Vou fazer outros vídeos dela com cargas menores. Vai que melhora, né? Mas é sacanagem. 11,5 kg. Sei lá, coloca 9. 8. Assim. Vou cancelar aqui e começar de novo, que ela dá umas pausas no enxágue. A centrifugação dela até que é boa. Mas tá difícil gostar. Sem contar que esse barulho dessa máquina é insuportável. Tem que ligar ela e sair de casa. Nossa, tenebroso. Vai ficar 3 minutos e as mesmas toalhas estão aí em cima ainda. Bom, já deu pra ter uma ideia. Depois eu vou filmar a centrifugação. Bom, voltamos aqui com o que a máquina faz de melhor: centrifugar. O freio dela também é muito bom. Freio. Oi, gatinho. Agora ela vai pegar a velocidade de uma vez. E esse barulho. Tem um moletom aí dentro. O botão dele fica batendo no cesto.
É. É isso. Ah, e tem 6 toalhas aí dentro, hein? Não esqueça.